E hoje é sexta-feira, é dia do quadro Posso Ajudar? Hoje você vai conhecer a história de um ex-jogador de futebol amador que transformou a aposentadoria dele em trabalho voluntário. É, na área especial 3, em Sobradinho 2, todo mundo conhece o seu Daniel. A sugestão para mostrar o trabalho dele foi dos telespectadores do Bom Dia. Matheus Cosme da Silva Santos Muniz, tenho 15 anos. Meu nome é Pedro Henrique. Meu nome é Daniel Gomes da Silva, meu apelido é Grande. O Grande me ensinou muita coisa, me ajudou muito também. Que a melhor coisa que aconteceu na minha vida foi esse futebol aqui. Anos atrás, isso daqui era jogado pelo bandidismo mesmo. Aí eu fui em São Paulo, ganhei umas 6 bolas e trouxe pra cá. Todo sábado daqui eu chamei um amigo meu que tá até hoje comigo, que é o Baquinho, e nós começamos a fazer futebol aqui de manhã cedo. Não tinha nem cimento nessa quadra aqui. Sou um dos primeiros aqui, a quadra ainda era aberta. Isso daqui me incentivou muito, que no começo eu nem gostava muito de estudar não, mas o Grande foi enchendo meu saco. Eu comecei a ir pra escola, até porque eu tô jogando um pouquinho de bola. Ficava na rua sem fazer nada. Agora eu vim jogar bola aqui, né? Gostei. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Envolver eles no esporte, que é o único meio que a gente tem para prevenir essas crianças das drogas que vêm surgindo hoje dentro de Sobradinho 2. Hoje nós atendemos a quase 200 crianças, nós temos atendido. E nós queremos ver os meninos virar cidadão mesmo. Ele exige muito das crianças, cobra muito, conversa muito e está sempre aqui dando apoio, né? Tem muitos aqui que andam cabulando a aula, certo? Nós não podemos cabular a aula. Futebol, nem todo mundo vai ser jogador, você entendeu? O Grande fala que a gente tem que, para a gente ser jogar, para a gente ser coisa na nossa cultura, a gente tem que primeiro ir os estudos, depois a família, aí tem que ter respeito, essas coisas. Tem que ser melhor na escola, porque senão ele tira a gente daqui e deixa suspenso por algum tempo. Quando ele cobra da gente, eu acho que é bom, que é só para melhorar a nossa vida. Uma pontuação para ele, uma nota de 0 a 10, eu dou nota 11. Hoje a gente faz um trabalho aqui, já tem menino para fora aí, no Sergipe, já tem no Vitória, já foi agora para Portuguesa. Então quer dizer que a gente faz um trabalho de peneira aqui também, e sem ganhar nada. Da minha aposentadoria mesmo, todo mês eu tiro 200, 300 pontos para colocar aqui no projeto. Toda periferia onde tem uma bola tem talento. Você pode ter certeza, Sobradinho 2 aqui é uma cidade que é cheia de talento. Falta só alguém para ajudar, para investir no talento, você entendeu como é que é? Quem tiver seu material esportivo aí em casa, que não está usando, se quiser entrar em contato com nós e fornecer para nós, nós somos de braço aberto aí, vamos buscar o que tiver. A gente pede porque precisa mesmo. Podia estar em outro mundo, mas eu estou jogando bola. Minha mãe está orgulhosa de mim. Só isso. O sonho é ser jogador mesmo. E jogar pela seleção brasileira. Outro dia a mulher falou: ô, Grande, você tem um sofá lá no céu. Eu falei: não, eu só quero só um banquinho.
projeto Pé na Quadra precisa de doação de computadores para ajudar esses meninos nos estudos. Essa e outras histórias do Posso Ajudar estão na página do Bom Dia na Internet.